Revelado o meu segredo, eu não tenho cabelo grande. Eu estou perplexo. E aí, galerinha que gosta da zoeira, beleza? Pra quem não me conhece, hoje o meu nome é... Hayato 3.0. Receba! Como vocês viram aí no título do vídeo, hoje a gente vai estar ensinando a vocês a fazer os novos emotes do Free Fire. Esqueça tudo. Ah, vocês deixaram o Free Fire, só quer fazer isso, Tambor Guys. Desse lado do meu coração, Free Fire, desse outro Tambor Guys. Então já deixa muito like nesse vídeo se você gosta dos emotes do Free Fire. E agora a gente dá uma recomendação pra você, afasta os móveis da sua sala agora, preste muita atenção, porque vai começar o tutorial. De quem, hein? Dos emotes. Salve, tropa! Então agora nós vamos começar aqui a ensinar os emotes pra vocês. Vamos ensinar os novos emotes do Free Fire, começando pelo Energia Beats. O emote da Energia Beats é um emote um pouco complicado, mas vocês estão com os melhores, não tem como. Então galera, pra você aprender o emote da Energia Beats, primeiro de tudo, primeiro passo, ó. Ele cruza, ele tá aqui normal o boneco, aí ele vai, ó, junta os pés e vai segurar a mão na frente da outra mão. Aí ele vai fazer assim, ó. Um, dois, beleza? Um, dois, aí depois que você fizer aqui, ó, um, dois, você vai puxar pra esse lado, ó. Vai botar a mão aqui e a outra mão aqui, ó. Aí ele vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá e vem pra cá de novo. Ele vai quatro vezes. Vai fazer, ó. Um, dois. Aí vem um, dois, três, quatro. Agora vamos pro complemento. Quando ele puxar pra cá, tropa, ele vai fazer assim com os pés, ó. Tem aquela música, aquela dança do Angola assim, ó. Faz isso aqui, ó. Tum, tum, ó, levanta o pé, dá uma, joga o joelho pra dentro, levanta o pé, joga o joelho pra dentro, levanta o pé, joga o joelho pra dentro. Então vai, ó, levanta o pé, joga o joelho pra dentro, levanta o pé, joga pra dentro e pra dentro. Aí você vai, ó, um, dois, só que ele mexe duas vezes, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Pronto? Vamos até aí, ó. Um, dois, três, quatro. Detalhe da mão, tropa, que elas ficam aqui, ó. Vou fazer assim, ó. Então pronto. Aí depois que você faz o último aqui, tropa, aí agora você vai pro gingar da malevolência. Você vai pegar, ó, depois que fizer o último, aí você vai jogar o braço pra cá, ó, fazendo assim, ó. Como se fosse fazendo uma onda, só que o contrário, você só joga os braços pra fora, assim, ó. Também, ó. Um, se arrastando os pés, ó. Um, dois, três, quatro. Entendeu? Então vem, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Beleza? Então é isso, tropa. Não é muito difícil, é só você treinar. Eu acho que o mais difícil é apenas aqui, ó, jogadinha aqui, ó. Fora isso, é tudo Mac. Então esse foi o meu emote Energia Beats. Salve, rapaziadinha, Hayato aqui na tela e agora eu vou ensinar pra vocês o emoji de suavidade. Tropa, o emoji de suavidade, demonstrando rapidamente aqui pra vocês, é o emoji que você vira pro ladinho aqui, perninha de trás, ó, vai ficar nessa batidinha aqui. Vocês viram? Mas vou ensinar agora pra vocês. Pra começar a suavidade, você vai virar para o seu lado esquerdo, que é o mesmo lado que o personagem do Free Fire vira para a tela, lado esquerdo. Depois que virou para o lado esquerdo, perna de trás um pouco mais à frente e a perna da frente um pouco mais atrás, né? Trocar. Perna de trás à frente, perna de trás para trás. É basicamente dois passos que você vai fazer agora. Você vai trazer tua mão para cá assim, ó, apontando. É o que você vai fazer. Enquanto a perna de trás, ela vai dar umas 8 batidinhas. Essas batidas são mediamente aceleradas. Nesse ritmo aqui, ó. Aqui da batidinha aqui, ó. Aí você vai contar 8 vezes enquanto você traz teu braço até a frente aqui, ó. Tá aqui a posição do boneco. Vira pro lado e começa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fazendo mais uma vez pra vocês. É, tá aqui na posição inicial do boneco. Vem pra cá, perninha de trás 8 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Chegou na oitava, a mão de trás, tu vai colocar aqui na cintura. Tá um pouquinho complicado pra mim colocar por causa das limitações corporais, mas tu coloca essa mão aqui na sua cinturinha e guarda aqui, ó. Você vai fazer esse movimento. Vai ser três vezes só, você vai fazer isso aqui, ó. Uma, duas, três. Enquanto na cintura você vai dar essa reboladazinha aqui pra lateral, beleza? Assim vai ficar assim. Um, dois. E acaba aqui o emote. Dá até vontade de fazer mais um, mas não é pra fazer não. E basicamente é isso o emote de suavidade. Vem pra lateral. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três. Então fica assim o emote suavidade. Então é isso, galera. Obrigado por vocês terem assistido o vídeo até aqui. Vai, macho. Esse foi o vídeo. Segue a gente lá no Instagram. Valeu e falou. Tamo junto.